Bom, galera, hoje eu tô aqui com o Rodney, da Matoscar Cavalo de Troia, e a gente vai fazer uma matéria muito especial. A gente está falando em várias ocasiões a respeito de tecnologia. E a gente vai mostrar o como é passar um carro de carburado para injetado programável. Tá? O que acontece? Muita gente fala, poxa, já é uma matéria pronta, então eu fiz diferente. Eu trouxe meu carro aqui para o Rodney, é um Santana 93 AP 2.0 álcool carburado. Tá? Vocês vão sentir a diferença que fica, como ele está hoje, passando no dinamômetro, e como ele vai ficar após a instalação da tecnologia que a gente tem hoje no Brasil, produzido e realizado por técnicos brasileiros, tá? Rodney, você que trabalha com preparação já há bastante tempo, conta um pouco a respeito da parte de câmbios forjados e da preparação que você faz aqui na Matos. A gente trabalha hoje no segmento no Brasil em desenvolvimento da parte de transmissão geral, né, dos carros. Seria o quê? Parte de câmbio, kit de eixo, tração. Nós somos pioneiros nas coroa e pinhão, linha P, que era uma deficiência que tinha para o mercado. Hoje não existe mais, porque o nosso produto se adequou bem, o pessoal está usando e está muito satisfeito, né? E todo dia é uma coisa nova, né? Porque as coisas vêm evoluindo. Os carros, a cada dia que passa, estão mais fortes, né? Hoje já se vê carros motor AP com 1.500 cavalos beirando aí. É uma preparação muito agressiva, então, principalmente para a parte de transmissão. Tanto é que já estão se embarcando agora, todo mundo está se embarcando para os câmbios que eram os antigos do GTI, dos Audi A4. Então nós estamos também mudando a tecnologia, indo correndo atrás. E no caso da Matoscar, que é a nossa oficina de preparação, de performance, ela andava muito na arrancada. Hoje a gente teve que parar um pouco, estamos retornando, porque entramos fizemos aí uma reforma, estamos saindo de uma reforma grande para poder melhorar para os clientes, colocamos o dinamômetro, que é uma tecnologia que é necessário hoje em dia, né? E a gente vem preparando muito. No caso que nós vamos fazer aqui nesse carro aqui, que é instalar a injeção eletrônica, hoje é o que o pessoal mais faz, por questão de economia, por questão de desempenho, qualquer alteração que o rapaz faça no carro, ele pode automaticamente, sem sair de dentro do carro, ele altera o carro dele, porque é tudo eletrônico. E é a tecnologia chegando, embarcando hoje em cima dos carrinhos nossos, né? Que podemos ver muita evolução ainda pela frente que vai chegar aqui no Brasil. Tamo aí. E por falar em acerto de carro, o meu é de rua, não tem comando, não tem turbo, mas o pessoal que mexe no carro, vem aqui dar um upgrade na parte da mecânica para a rua, o dinamômetro é uma ferramenta essencial para um bom preparador. Ah, com certeza. Hoje em dia, além da segurança que se tem dentro de um dinamômetro, questão de você estar testando um carro na rua, você poder estourar um pneu, pegar um buraco, uma suspensão, até uma poça d'água, um item que possa quebrar, e você pode ter problema de acidente, pode ter problema com polícia. Hoje em dia, você com um carro de 600, 700 cavalos na rua acertando, você tem que pegar uma rodovia. Você vai dar uma puxada, você loga ele, aí você vai ficar parado, porque você tem que mexer de novo e depois continuar. Então, se você for pôr um custo-benefício, não compensa, além do risco. Hoje em dia, todo e qualquer pessoa usa ou a pista como um parâmetro para poder acertar um carro de pista, ou se usa esses equipamentos que são homologados pelas concessionárias. Qualquer empresa lá de fora se usa, né? Uma BMW, uma Porsche e outras. Todas desenvolvem o veículo em cima de um dinamômetro. Porque aqui você tem tudo que você altera aqui, o computador grava e te mostra potência, torque, onde mudou uma curva, a outra, onde você ganhou, onde você perdeu, colocando uma comida ou não. No seu caso, um carro original, certo? Qual vai ser o desempenho que a gente... Eu acredito que nós vamos ganhar um desempenho no mínimo de 15% a 20% em cima dele. Por questão que a gente vai fazer mais homogeneização no combustível. A gente pode fazer uma curva de ponto, onde ele vai ter uma queima melhor, com menos combustível, porém com maior desempenho. Então a gente vai tentar mexer na eletrônica e ganhar desempenho num carro original. Bom, então galera, agora a gente vai começar o processo do dinamômetro com o carro, para vocês verem como ele está andando carburado. E depois vocês vão olhar todos os itens que vão ser trocados. E depois o carro pronto
passando de novo no dinamômetro, aí sim, com a explicação completa de todo o equipamento injetado, de injeção programável, para vocês terem uma ideia da diferença também que tem do equipamento que se usa para a rua e o equipamento que se usa para a pista. Você não vai achando que por uma diferença de preço você tem um carro de pista, vai lá, compra o equipamento mais barato, pega um de rua e vai ter uma decepção que não vai chegar onde pretende, né? Com certeza, hoje em dia tudo não é só o equipamento, hoje em dia é o jeito de instalação, a instalação perfeita, correta, tudo. Às vezes a gente tem equipamentos ótimos aí no mercado, porém são mal instalados, é onde que gera aquela intriga entre as pessoas. Por quê? O carro tem falha, o carro pescoça, o carro dá várias coisas que na nossa linguagem é negativa. Agora, se você tem um carro instalado certinho, com uma boa solda, bom aterramento, uma injeção perfeita, ele tem que funcionar tão quanto um carro original injetado de fábrica que sai. Ela funciona perfeitamente e aí a pessoa sai satisfatória. E no caso, quando instala errado, ela só tem a reclamar. E vai condenar o produto, né? Vocês acompanharam aí, o Rodney passou o Santana no dinamômetro. A gente trabalhou aí dentro dos parâmetros quase que de fábrica para um veículo com 20 anos de uso. A gente pode falar até que meu veículo é bem cuidado, né, Rodney? A gente chegou aí bem próximo da cavalaria original, em cima do torque. Explica um pouquinho isso. Com certeza, com certeza. Pelo desgaste e tudo, o carro se apresentou muito bem. Ele se apresentou o quê? Com o torque de 16 kg de torque a 3.100 RPMs, que é dentro da ficha técnica que a concessionária manda, né? Que a montadora manda. E apresentou 92 cavalos de potência com 5.200 RPM, que é dentro também do padrão, que é uma ficha técnica. A ficha técnica é colocada como? É em cima de um lote de carro. Então eles pegam um motor e desenvolvem no dinamômetro deles e tiram a potência. Então, pode variar de carro para carro, tanto um pouquinho para mais, um pouquinho para menos. Que nem na ficha técnica deles, o motor teria que ter 99 cavalos de potência. Porém, ele pode variar de 10% para mais ou para menos, porque às vezes tem cabeçote que é melhor. De 10 motor, nunca os 10 são iguais. 2 é mais fraquinho, a média de 6, 7 são dentro do padrão, e 1 é sempre um capeta, sempre é o que pega, deu sorte de pegar tudo bom. Então, a média desse carro seria 99. Então, ele se baseou próximo do que está lá. Ele, mais quente, ele chegaria aos seus 94, 95 cavalos. Então, para um carro rodado, está ótimo. Então, eu acho que até surpreendeu. Ah, legal. Eu já fico contente, porque trata-se do meu carro, poxa. E, Rodney, agora, quais as partes que vão ser trocadas da parte mecânica carburada para a parte injetada? Bom, primeiro a gente vai começar o quê? Nós vamos retirar o carburador e o coletor do mesmo. Vamos aplicar um coletor do Gol Flex 1.6, que é o padrão, né? Corpo de borboleta, os bicos e o coletor.
Depois vamos para o sistema de ar. A gente vai eliminar o filtro de ar que tinha aqui no mesmo. Vamos colocar um filtro de ar cônico. Com o mesmo, tirando a bomba mecânica do motor e adaptando uma bomba elétrica do GTI, da marca Dinâmicas, com um filtro lavável de combustível, fazendo assim a rede eletrônica também com pressão. E depois, por final, vai ser instalado o módulo de injeção Pandu, com seus chicotes, sensores, tudo, para poder fazer o acerto no veículo. E do resto, vamos manter o original do carro e vamos ver o desempenho, né, que vai vir. Segura no freio aí, que depois do intervalo vocês vão ter uma aula sobre material de injeção programável com a galera da Pandu e vão ver o resultado final aí com o Rodney passando de novo o Santana todo regulado do dinamômetro. Segura no freio aí, que a gente já volta.
Bom, galera, a gente está de volta e agora a gente vai falar com o Alessandro da Pandu a respeito do trabalho que foi feito aqui pelo Rodney, do Cavalo de Troia e da oficina Matos Car, da modificação no meu carro, tirando o sistema de carburação antigo para o injetado programável. Muita gente aí escuta falar, muitas críticas, mas tem que conhecer. Eu já vi o resultado pronto, já andei com o carro, vou falar que é fora de série. Mas vamos primeiro saber um pouquinho do Alessandro. Alessandro, há quanto tempo a Pandu está no mercado? Nós estamos há 5 anos no mercado e iniciamos nossas produções com uma injeção básica, né, com um módulo simples, que foi o início da nossa história, que foi o Pandu EFI4. Depois disso, nós fomos evoluindo para novos módulos e hoje chegamos a um sistema de 32 bits, que é um sistema já modernizado, totalmente modernizado, com integração de data loggers e com diversos recursos que você encontraria mais em injeções gringas, injeções importadas, do que injeções nacionais. E vale lembrar, totalmente nacional. Sim, totalmente nacional. A tecnologia foi desenvolvida em nossos laboratórios, nada foi, vamos dizer assim, chupado, né, de nenhuma outra injeção. Nunca utilizamos tecnologia estrangeira, a não ser, claro, toda a parte de componentes, todo maquinário, desenvolvimento, utiliza-se tecnologia importada, porque nós não temos isso no Brasil. Mas toda nossa técnica, tudo que foi criado, foi desenvolvido em nossos laboratórios. Até hoje é assim. Utilizamos parceiros, como o próprio Rodney, para fazer a utilização de dinamômetros, de maquinários necessários para aferir, para poder chegar no desempenho necessário e o desempenho que a gente ostenta tanto, né? E hoje a Pandu está com as novidades atualizadas no mercado. Quais os produtos que você tem hoje, tanto para a linha de rua como para a pista? Bom, eu tenho hoje, em termos de módulos de injeção, nós temos 3 módulos de injeção. Temos um módulo mais básico, que seria o nosso Pulsar Plus, que seria um módulo para quem está começando com um carro injetado, apenas saindo da carburação. É aquele carro que não se deseja gastar muito, quer se apenas sair daquele problema trágico que é o carburador, não... Infelizmente, me desculpem quem é apaixonado por carburadores, mas hoje o mercado, infelizmente, não dispõe mais de tantas peças, né? Nós não temos mais um aftermarket de carburação. Então, é inevitável migrar para a área de injeção eletrônica. Então, o Pulsar nos dá essa possibilidade a um custo muito reduzido. Muita gente encontra impossibilidades ou dificuldades de entrar na injeção eletrônica, principalmente pelo custo. E hoje, o Pulsar dá essa possibilidade, que é o nosso módulo de entrada. É o Pulsar Plus, que controla apenas injeção de combustível, não controlando o ponto de ignição. O ponto de ignição, nesse caso, nesse produto, não tem como ser alterado. Ele trabalha com o módulo de ignição original, no caso. Você mantém o módulo original do veículo, mantendo a parte de ignição, seja ela por distribuidor ou mesmo que já exista uma roda fônica, como em muitos casos, que é carburado, mas tem uma roda fônica para controlar a ignição, mantém-se original, mantém-se essa ignição originalmente. Nosso segundo módulo, que já parte para uma tecnologia mais avançada, que seria um módulo de 32 bits, esse módulo já é o Fuel Inject, que foi inclusive um módulo utilizado nos nossos ensaios aqui com o Santana. Esse módulo já dispõe de uma tecnologia muito avançada, de 32 bits, processamento de alta velocidade, um processador que controla ignição, controla injeção de combustível e dispõe de inúmeras funções. Funções para a rua e também já funções para a pista. Apesar desse módulo ser o intermediário, não ser o top de linha nosso, ele também dispõe de muitas funções que podem ser usadas para um carro de rua preparado, controla-se booster em eletrônico sequencial, controla-se também diversos outros fatores que qualquer carro preparado gostaria de ter, como um corte de giro, por exemplo. Para todo mundo que tem um carro turbo, a primeira coisa que se pergunta é: eu quero o corte de giro para poder usar o famoso estouro, pipoco de corte de giro, né?
Esse módulo, ele dispõe dessa tecnologia de 32 bits e também compartilha a mesma tecnologia com o módulo top de linha. A diferença entre os dois, em certa forma, é um pouco visual, apesar de utilizar a mesma caixa, o mesmo tamanho, que vale lembrar que é miniaturizado. Nós já conseguimos atingir uma tecnologia de miniaturização tamanha, que ficou um módulo muito pequeno. Isso nos possibilitou ter um design avançado, um design modernizado, uma coisa futurista mesmo. Dessa forma, esse módulo ele tem a mesma tecnologia do top de linha. Ele empresta a tecnologia utilizada na Power Inject, que seria o nosso módulo mais caro, o nosso módulo mais completo, para disponibilizar para um público que deseja gastar um pouco menos, a mesma tecnologia que é usada no mais top, nos que vão usar nas pistas, nas arrancadas, nas corridas, nos circuitos, ou mesmo na rua, um carro extremamente moderno. Esses dois módulos compartilham a mesma plataforma, como se utilizássemos a mesma plataforma para ambos os módulos. Apenas que um tem um pouco menos de recursos para justamente poder oferecer um custo menor, tem diversos fatores que não incorporam nele, e o outro, que seria a Power Inject, seria o nosso top de linha, esse já possui todas as possibilidades, todos os recursos que disponibilizamos para módulos de injeção eletrônica. Aí, depois disso, se você quiser avançar, ir além, terão sim os outros módulos, que já não são os módulos de injeção eletrônica, mas sim os módulos auxiliares que se incorporam e conversam com esses módulos que eu lhes falei, que é o Pulsar Plus, que é o nosso de entrada, Fuel Inject, que é o segundo módulo, e a Power Inject, que seria o módulo top de linha. Agora vamos falar a respeito de satisfação do cliente. Olha a minha cara de triste. Depois de ter visto o resultado, vocês estão vendo aí na tela, quando eu trouxe meu carro para cá carburado, a gente passou no dinamômetro 91 cavalos. Executado todo o trabalho, o Thiago acertou, fez um mapa para o carro, colocou no dinamômetro 117, quase 118 cavalos. Gente, 27 cavalos. Entra no site da Pandu, pega o telefone, conversa com a equipe do Alessandro, eles vão te instruir direitinho, vão te explicar o passo a passo. Ele já me falou de um monte de coisas que eu posso melhorar ainda mais o desempenho, então futuramente vocês vão esperando mais novidades aí, não só do meu carro, como dos produtos que o Alessandro desenvolve. E eu agradeço. Não só a parceria e o projeto feito no meu carro, mas a atenção e a amizade que a gente vem desenvolvendo já há algum tempo. E a indicação do Rodney, que eu só tinha conversado com ele duas vezes, comercialmente é um profissional muito íntegro, muito ético, quis fazer tudo da melhor forma, tudo explicando para mim o passo a passo, assim como foi o Alessandro Thiago, desde que começaram a fazer o acerto do carro. E fica aqui meus parabéns pela iniciativa de produzir um material dessa qualidade, tá? Com profissionais e tecnologia brasileira. Isso traz para a gente muito orgulho, cito em várias matérias. Não é à toa que os gringos vêm buscar os profissionais brasileiros para fazer sucesso lá. Sem dúvida. Hoje a gente está exportando profissionais, infelizmente. Infelizmente estamos exportando profissionais, porque poderíamos ter uma melhora do nosso próprio mercado se não fossem as políticas que a gente vive atualmente. Mas isso tudo foi objeto de muito desenvolvimento interno da empresa, sim. O seu carro, em particular, é um projeto em que é apenas o começo, porque realmente dá para melhorar ainda mais coisas. Lembrando que é um motor que já está em uso há bastante tempo. Quantos quilômetros que tem o carro, mais ou menos? Deve estar já com 130 mil. Você vê, é um motor que já está bastante usado e, mesmo assim, obteve-se uma melhora de desempenho. É natural que obteríamos mesmo a melhora de desempenho por uma injeção programável, conseguir liberar a potência que fica escondida, entre aspas, né, escondida no motor, que as fábricas lançam os carros com uma potência um pouco escondida aí, justamente para evitar problemas de quebras e tudo mais. A gente, na verdade, libera essa potência toda que está no motor, só que com uma forma segura também, porque a injeção tem todas as suas proteções, limites de giro, limites de ponto de ignição, controle de temperatura, justamente para que o motor não sofra com toda essa potência nova que está se trabalhando. Então, são vários fatores que o próprio módulo também auxilia para que
haja proteção. Não é simplesmente ir sentar ali, colocar potência, aumentar, ir ao extremo do motor, sabendo que o motor é para um uso diário. O carro é de uso diário. Apesar da ideia de querer, de vez em quando, acelerar um pouquinho mais, não. Mas, mesmo assim, deixa de ser um carro de uso diário. E o interessante é que muita gente pensa em que há necessidade de se colocar dois mapas na injeção. Um mapa racing, que é um mapa que você vai acelerar, pisar, correr. E o outro mapa que é para você ter um carro mais leve, menos consumo. E, na verdade, não é essa a realidade. Com um mapa apenas, bem regulado, bem acertado, você consegue ter as duas coisas ao mesmo tempo. Porque quando você exigir do motor, quando você exigir do pedal do acelerador, acelerar até o fundo, naturalmente a programação faz com que mais combustível entre, mais ponto de ignição, e tudo isso vem de forma progressiva, igual em um carro original. É da mesma forma. A injeção eletrônica hoje, nós desenvolvemos ela, principalmente essa de 32 bits, com recursos de injeção eletrônica original. Ou seja, a progressividade de potência é possível se atingir, mesmo num carro que não era originalmente injeção eletrônica. Hoje a gente tem todo o recurso atrelado de um carro original. E não podemos esquecer que há mais a se fazer. Não colocamos ainda uma roda fônica, ainda estamos utilizando um sistema de distribuidor, uma coisa mais antiga. Tem N fatores que poderão ser desenvolvidos e ser mostrado para vocês aqui mesmo no programa. Ah, legal. Alessandro, muito obrigado pela parceria, pelo excelente produto, plenamente satisfeito, não precisa nem falar. Ao Thiago, que fez aí o acerto. O Rodney, da Cavalo de Troia e Matos Car, que fez todo o trabalho aí de troca da parte de carburação para colocar o injetado, cedeu o dinamômetro aí para o ajuste fino do carro. A gente agradece muito. E fica aqui nosso grande abraço pessoal de Botucatu, Atibaia, Bragança Paulista, Ilhéus, Itabuna, Joaçaba, Luzerna, São Paulo e todos vocês aí do Brasil e fora do Brasil que acompanham a gente. Valeu, galera. Semana que vem a gente está aqui novamente.